não foi erguido. Claro que vai ser daqui uns dias. Mas um prejuízo ficou no meu celular. 5 pau mergulhou. Vamos ver se ele está fora ou dentro da água. Mas vai ser difícil de achar. Mas vamos ver. Bom, turma, se vocês acreditam ou não, o celular que voou do meu avião se encontra aqui no meio da natureza. Aliás, nós somos aqueles que ajudam a defender a natureza. E a natureza o protegeu está aqui, garotada. Agora, você imagina, voou lá de cima. Primeiro, eu achei que ele tivesse caído na água. Eu achava até os peixes aqui do Peró estivessem fazendo alguma coisa, mas não. Então, uma conta a menos para a bandeira azul pagar. Vou aliviar dessa, tá bom? Fui, tchau!